gostei de ver seis mates rolando. É. Oito ou sete mates. Faustão, Faustão versão Reptile. E aí, meu? Que abertura tá aí, né? Tu que foi o roteirista desse clipe aí, meu? Mais ou menos, eu botei uma canoa na tia Cruz. A gente vai ter vários takes, então não tem medo nenhum de errar, até porque eu... A gente vai começar a gravar quando começa a música e acaba de gravar quando acaba a música. Em todos os takes. A gente vai fazer isso umas 15 vezes. Tá bom. Depois a gente monta na mesa de edição. E vamos fazer o trajeto pra ver os tempos certinhos. Qual a pequenininha? A Bombass. Pequenininha. Ah, tem pode uma pequenininha? Tem. Ela tá aqui? Tá ali. A luz. Passa aí, entra, sai. Vem gente, como se a gente estivesse montando um acampamento. Tá, um acampamento gel. One time in the band camp. E aí a gente começa a girar. A gente vai começar a girar e aí vai estar todo mundo meio em volta da câmera assim, batendo as palmas. Tá. O frame do churras está em quase todos os vídeos de making up do Surfer. Se não em todos. O dedo dá um timbre diferente. Tu vem do lado, tá? Uhum. Dá um pouco mais rápido. Quem? O Eric não começou a me dar. O cara com uma cara assim, tá meio parado. E aí, mas não vamos. E aí, Duda, o que deu aí? Não, é nóia, tu. Não é, tem formiga, meu. Acho que é as calças. Aí vem os aliens e...